É melhor sim que ouro e bens. Jesus é melhor do que tudo que tens, melhor que riquezas e posições, melhor. Pode ser um rei com poder nas mãos, mas do mal escravo, sim. Mil vezes prefiro. E servi-lo até o fim. Jesus é melhor que qualquer valor, amigo leal no prazer. Melhor do que tudo, ele é pra mim. Melhor que qualquer bom amigo, enfim, pode ser. Servir.